Segundo, galera. Certo. Tem que passar para lá e para cá. Polêmica, não estou conseguindo. Espera aí. Vocês aqui. Fazia tudo, né? E eu aqui. Quase na metade dessa aqui. Tem uma platina até que rápida, galera. Estou gravando na madrugada. Aqui tem 10 minutos, galera. Eu vou te ler lá nela. Então, vou fazer mais dois aqui, ó. Eu tenho mais dois para completar, então, ó. Thank you.
repetindo. Se ferrou, né? Volta aqui, ó. Completo, né? Tu tem que ver o que eu tenho que fazer aqui, né? Agora eu tenho que ver pra galera. Parece que tem que apertar alguma coisa.
Cuidado. Eu estou vendo aquela ali. Ah, estou andando, acho que eu vou fazer. Tá bem difícil, ó, o triângulo dá pra mostrar como fazer, ó. Mas eu polei, mas não tô conseguindo, galera, não tô conseguindo
का पूरा की de hecho se acompañan ese vídeo no dia 24 e nos vemos nos próximos vídeos. Valeu, falou.